Está aguardada para hoje a exoneração de José Benedito Damião. Ele deve deixar o cargo de secretário de obras para se colocar à disposição como um possível vice de Paulo Ney de Castro Júnior. O José Benedito Damião, inclusive, e essa informação aqui é de bastidor, ele esteve em uma reunião na Prefeitura Municipal, junto com o prefeito e alguns articuladores da administração municipal, onde ele teria ficado muito nervoso com a possibilidade de não ser vice. Ah, é? É, aquela informação que você trouxe para nós ontem, ela inclusive confere e bate com a informação que eu obtive na manhã de ontem, de que o Damião ficou muito nervoso com a possibilidade de não ser vice e disse que não abriria mão nessa reunião de ser o pré-candidato a vice e futuramente o candidato a vice de Paulo Ney de Castro Júnior. Isso teria gerado inclusive uma animosidade durante essa reunião, mas o fato é que Damião deixará a Secretaria de Obras, é esperada para hoje a sua descompatibilização do governo, o prazo máximo é amanhã, mas a tendência é de que essa descompatibilização aconteça hoje, né? Mas ainda sem a certeza de que ele será vice, né? Caso não se concretize o fato do Damião ser vice, a tendência é que ele volte dentro de 40 dias para a administração municipal para o mesmo cargo. Nossa. Mas ele está brigando para ser vice, bateu na mesa, disse que quer ser vice, deixou todo mundo de cabelo em pé na reunião e vamos aguardar, porque o clima na Casa Amarela não é dos melhores.